Bom dia, senhores. Tenho gravado vários vídeos. Vocês não reparam o cenário aqui atrás, não? É porque aqui é uma tendazinha dos milagres que eu tenho no quintal da minha casa. Isso aqui é uma mesa onde eu trabalho. Faço alguns serviços com conserto de micro-ondas. Oi! Eu tô no quintal da minha casa. Aí tem uma. Chegou as crianças, meus netos, começou uma bagunça por aí, mas nós vamos ao nosso assunto. Eu tenho minha oficina, mas aqui na minha casa, eu também montei esse lugarzinho aqui porque a oficina fica longe de casa. E muita gente traz coisa para consertar aqui mesmo. Aí eu acabei montando essa banca aqui no quintal, debaixo de uma coberturazinha. E aqui é bom trabalho, que é ventilado. Eu fico preocupado com esses motores aqui, motores de micro-ondas. Os motores de micro-ondas, as pessoas vê coisa na internet, acredita em terra plana. Os caras, terra plana, e oh, aquele montão de gente em cima. Mitos são espalhados e as pessoas vão só acreditando naquilo ali. Cara, eu tenho 60 anos de idade. 60 anos de idade eu já vi de tudo. Já passei por tudo. E. Um momentinho aqui, jogar o gato meu pela janela. Jogar o gato pela janela e trazer ele aqui pra participar com a gente. Já passei por tudo, já vi de tudo. Mas aí é que sim, você tá me atrapalhando. Fica aqui, ó. Eu não sou de engolir muitas coisas. E um mito que existe hoje é que isso aqui gera energia. Isso é mito, gente. Não, vem pra cá, peraí. Aqui pro chão mesmo. Aqui, cuidado pra você não destacar aqui na. Um mito que isso aqui gera energia. Mas isso aqui não gera energia. Você nunca vai conseguir gerar energia com isso aqui. Porque a primeira coisa. Primeira coisa, quando a pessoa diz isso aqui gera energia, deixa eu explicar uma coisa para você. Alguém diz assim, que se botar um motor aqui, se furar um buraco aqui e botar um motor, isso aqui vai sair energia por aqui. Deixa eu explicar uma coisa. Tá vendo isso aqui, ó? Isso aqui tem um motor adaptado aqui. Isso aqui eu fiz. Isso aqui foi uma outra experiência que eu fiz para postar pro pessoal. Aí a gente pega esse eixozinho, bota aqui. Pega aqui toda a engrenagemzinha, coloca aqui em cima, esse eixo aqui gira, faz isso aqui girar. E o camarada disse que com esse motorzinho aqui, girando dentro da bobina que está aqui dentro, girando dentro dessa bobina que está aqui, sai aqui pelos buracos aqui, coisa, a bobina aqui, vai girar energia, 110, 220 volts, aquela coisa toda. Isso aí não existe. A primeira coisa é que esse motor aqui, ele gira aqui dentro com a mesma RPM que esse motor aqui originalmente gira. Isso aqui simplesmente ele diminui a tração aqui do outro lado aqui, ó. A RPM sai reduzida aqui do outro lado. Esse aqui ele sai com esse motorzinho aqui, ele sai com 5,6 RPM aqui do outro lado. Então quando você gera energia aqui, ó, digamos que ele gire com 600 RPM. 600 RPM, aqui o eixo dele aqui gira com 600 RPM. Aí ele vai sair aqui apenas 4, 5, 6 RPM por minuto. Ele vai diminuir em 100 vezes a frequência. Quando você gira isso aqui, ó, quando você dá um giro aqui nesse eixo aqui, ó, pronto. Você aumentou em aproximadamente 100 vezes aqui dentro aqui. Isso aqui dentro aqui, ó, vai girar cerca de 20 mil, 20 mil, 20 mil vezes por minuto aqui dentro. Que não existe motor no mundo que tenha um giro de 20 mil rotações por minuto para girar isso aqui dentro aqui. Quer dizer, ele é forçado a gerar isso aí. Calma aí. Olha, outra coisa que eu vou dizer para você. Ah, pronto, aqui está aqui, você está entendendo, né? Ele gera energia
Pelo fato que quando eu rodo isso aqui, eu forço o motor que deveria gerar 600 rotações por minuto a gerar 100 vezes mais do que normalmente ele geraria. Somente eu fazendo isso aqui, ó. Ele dá 4 rotações por minuto. E eu aqui dando um giro aqui, ó. Pronto. Esse giro aqui, se eu fosse girando isso aqui durante 1 minuto direto, ia dar mais de 60 rotações por minuto eu girando com a mão aqui. Isso aqui ia centuplicar o quantidade de giro. Para que você tenha uma ideia, se você pegar uma pedra e colocar dentro de uma bacia e fazer ela girar 50 mil vezes por minuto, você gera energia com uma pedra. Mas isso não significa energia. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui uma coisa. Está aqui uma lâmpada. A lâmpada acendeu, deu para ver? Deixa eu ver aqui, deu. Lâmpada acendeu. Essa lâmpada aqui, lâmpada de micro-ondas. Eu aqui para não me enganar, que eu não ando olhando lâmpada de micro-ondas, só pego, compro e boto no lugar. Esse meu óculos aqui também não é o apropriado para isso aqui. Dez watts, essa lâmpada aqui, ó. 10 watts. Você sabe quanto é que isso aqui está dizendo que é? Esse aqui, 4 watts. 4, tá escrito aqui na plaqueta aqui, ó. Deixa eu ver aqui onde é, para você ver bem direitinho aqui, ó. Esse meu óculos aqui é para longe, não estou conseguindo ver nada com ele aqui, mas esse aqui é 4 watts, ele não é. Pronto. 5 watts. Pode olhar aí na plaqueta, pode fazer um print e dar uma olhada aqui. Onde é que você acha que um motor que consome 5 watts vai acender uma lâmpada de 10? Esse motor aqui tá bom. O motor aqui tá bom. Tá vendo ele rodando? Vou botar isso aqui em cima para você ver melhor. Ó. O motor tá bom, tá ótimo. Ó, vamos botar esse motor aqui nessa lâmpada aqui, ó. Aí você diz assim, não, mas ele tá acendendo uma lâmpada incandescente. Ué, acender uma coisa de LED, você pode enfiar um LED dentro do micro-ondas, uma lâmpada de uma lâmpada incandescente dentro do micro-ondas, que ela acende sem ter nenhum fio amarrado nele. Ó, ó, o que foi que acendeu aí? Se eu botar um multiteste aqui, nem sequer vai aparecer nada aqui, ó. O teste aqui, a ponteira dele é diferente porque eu adapto ela para alguns outros trabalhos. Eu trabalho com um monte de coisa. Ponteira quebra muito também. Volts aqui no teste aqui, ó. Agora, por que que isso aqui não gera energia? Primeira coisa. O ímã dele é muito frágil, já mostrei num outro vídeo para vocês. É claro que se eu botar uma lâmpada de LED aqui, é claro que ela vai acender. Mas ela vai acender, se você continuar girando isso aqui, dentro de meia hora isso aqui queima. Dentro de meia hora isso aqui queima. Uma lâmpada de LED, seja lá com o que for. É, e eu vou mostrar aqui uma coisa para vocês aqui, deixa eu ver aqui. Tá vendo isso aqui, ó? Ó. Isso aqui que parece até cabelo de boneca. Sabe o que é isso aqui? Isso aqui é o fio. Se a gente está dando para vocês verem aqui, que eu estou segurando por um fio. Isso aqui, ó, ó. Isso aqui é o fio. Já tem um fio na mão? Não, não estou vendo não. Você não tem fio nenhum não. Tá aqui, eu estou com um fio na mão. Você nem consegue ver, ó, ó. Ó, estou com um fio na mão aqui, você nem consegue ver. Tão fininho que o fio é. Esse fio aqui é mais fino do que o tungstênio da lâmpada. É por isso que eu lhe digo que se você manter isso aqui aceso numa lâmpada, ele vai queimar. E eu lhe digo mais uma coisa aqui, ó. Você leva seu micro-ondas para um técnico. Eu vejo muito camarada aí nas oficinas que consertam o micro-ondas fazendo o teste. É o seguinte, ele pega uma lâmpada de LED, liga aqui, vou testar se esse motor tá bom. Olha a ideia do camarada.
Eu vou até, parece que o camarada nunca foi eletricista na vida. E assim, porque existe teste para isso aqui. Isso aqui não, você não precisa testar sair de corrente aqui para saber se ele tá bom ou não. Aí o cara diz assim, eu vou testar. O teste disso aqui o que é? É você pegar ele e enfiar na tomada. Você pega o multiteste, pega o seu multiteste, coloca aqui nas duas pontas aqui, bota na escala de vezes, na escala de diodo. Você bota aqui, ele tem uma coisa tão alta que ele nem sequer apita, que é muito alta a resistência dele aqui. Aí o camarada chega e diz assim, você botou o multiteste aqui, pá, tem resistência, tá boa. Botou aqui numa tomada aqui, ele desuniu, mas não rodou. O que é que você faz? Você abre ele, limpa, tira toda aquela sujeira. Eu tenho um outro vídeo, se for procurar, você encontra um vídeo mostrando como é que faz a limpeza naquelas catraquinhas. Então, se o camarada chegar, pegar isso aqui, ó, botar uma lâmpada aqui, pá, uma lâmpada de LED, que são as que você acende com isso aqui, der uma rodada nisso aqui e acender a lâmpada, você pode mandar o camarada pegar um motor novo e colocar no lugar, tirado do bolso dele, porque ele estragou seu motor. Ele estragou seu motor a partir de agora passou a ter meia vida, porque esses fiozinhos aqui, eles sofreram sofreram problema, eles se alteraram. Quer saber de outra coisa? Ó, as primeiras catracas desse motor aqui, elas são bem fragilzinhas. Ela começa com uma catracazinha bem fragilzinha, porque ela não vai sofrer resistência, e termina com uma catraca de ferro. Deixa eu ver aqui, se eu acho que eu tava agorinha com uma coisa aqui. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Ó, uma coisa aqui, ó. Outra coisa que estraga o seu motor, se o camarada fizer isso aí, ó. Ó, vou desmontar aqui, ó. Não sei se você tá vendo. Catracazinha de ferro. Aí vem, ó, a catraca que puxa é essa aqui de baixo. Tira isso. Ó, quando você bota na energia que ele não treme, mas não funciona, você desmonta isso aqui todinho, tira toda aquela graxa velha que está aqui dentro, porque é muito velha, ela fica velha e vira um chiclete, aí o motor não tem força para começar a rodar as primeiras. Catraca de ferro aqui, eu já tirei uma de ferro, tá outra de ferro aqui, ó. Mas olha só, a primeira catraca de baixo, aquela que está atrelada ao motor, o que é? Ó, tá vendo aqui, ó? Ó, essa catraca aqui, quando você faz toda essa porção aqui em cima, é essa que está lá no final que vai girar o ímã que está lá dentro. E muitas vezes essa catraca aqui, ela pode ter até quebrado um desses dentezinhos aqui, ou até o dente da própria catraca do motor, ou pode ter enfraquecido ele. O camarada chega, pega ele, joga, pá, joga lá no seu micro-ondas. Quando é com 15 dias depois, está o seu micro-ondas sem rodar o prato. O motor vai rodando, rodando, quando chega naquela catracazinha, que essa aqui é a mais frágil de todas. E quando o cara dá aquele girozão assim, ó, aí essa aqui é que está lá na ponta para fazer força. Então, se o camarada pegar for testar o motor do seu prato, ele solta esse fio aqui, bota lá uma lâmpada, aí chega aqui lá dentro do micro-ondas mesmo, muitas vezes. Ele pega isso aqui, ó, dá uma rodada aqui. Ah, o seu motor está bom. Está bom nada. Tira isso aí, bota um novo e você vai pagar do seu bolso. Você estragou meu motor. Esse tipo de teste estraga o motor do micro-ondas. O teste é multiteste, bota lá na escala de bip, você bota em 10 vezes, 20 vezes, o que é que for, bota na escala de bip, chega aqui, ó, pá, eu tô aqui dos dois ladinhos aqui, deu resistência, deu, não é curto, não é curto, é claro que o bip não vai apitar, você colocar aqui, porque a resistência dele aqui é muito alta. Não apitou? Não. Deu resistência? Deu. O motor está bom. Só que nós não sabemos mecanicamente como ele está. Então nós vamos chegar na parte elétrica, numa tomada elétrica, enfiar ele aqui, ó, e ver se ele gira. Está girando. Tá mal contatozinho aqui, porque eu estou enfiando aqui com a mão aqui, ó. Está girando. Está bom. Se ele der resistência boa aqui, ficar só estremecendo na mão e não girar isso aqui, você troca o motor, ou então você pode abrir e fazer uma limpeza nessas pecinhas aqui, tudinho aqui, ó. Que muitas vezes isso aqui, ó, eles botam um lubrificante
Esse lubrificante ele vira um chiclete lá por dentro e cola isso aqui e o motor não consegue rodar. Porque o motor é muito frágil, o motor que tem aqui é 4 watts. 4 watts no motor desse aqui. Qualquer sujeira que tiver logo nas primeiras catracas, essas primeiras catracas de plástico aqui, ó, ele cola. Ele cola a catraca, o motor não consegue girar porque já tem as de ferro na frente e ele para. Uma simples limpeza já deixa seu motorzinho limpando. Então é isso aí, gente. Quer gerar energia? Um gerador, um motor de liquidificador gera muito mais do que isso aqui, ó. Motor de liquidificador gera mais do que isso aqui. Isso aqui não gera coisa nenhuma. Não, não, não. Se ele gerar alguma coisa, você vai ter que girar por esse lado aqui para dar aquelas voltas, aquela quantidade imensa de voltas aqui dentro aqui, mais de 10 mil voltas para ele gerar alguma coisa aqui. Como eu falei, até uma pedra dentro de uma bacia girando a 20 mil rotações por minuto, ela gera energia, começa a pegar fogo em tudo. Isso aqui é. Você não tem com que tá girando isso aqui direto, só se for numa roda d'água. E se você conseguir, eu duvido que um motor desse aqui passe meia hora gerando energia para alguma coisa. Então, gente, é isso aí. Isso aqui não é gerador de energia. Terra plana não existe. Esses mitos que acontecem por aí é só mito mesmo. Mito. Mito. Todo vermelho aqui atrás, aqui eu falando de mito, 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 alguém vai dizer que eu sou comunista, que eu sou alguma coisa. Mito é mito. Mito é coisa que é mentira, que não condiz com a verdade, que é invenção do povo, que não coisa. Então, gente, valeu. Estamos aí. Nosso canal tem muita coisa sobre micro-ondas, placas de micro-ondas, como dar um jeito numa placa de micro-ondas. Eu sou um camarada, eu tenho mais de 40 anos trabalhando nessa função. De conserto de eu já contei uns pedaços da minha história aqui. Comecei criança com 10 anos de idade consertando meus primeiros rádios, aqueles rádios Mitsubishi que vem importado, ABC Voz de Ouro. Passei por toda geração, o primeiro micro-ondas, eu não sabia nem o que diabo era um micro-ondas lá nos anos 70. Comecei a consertar aquilo ali com aqueles micro-ondas importados, aquela chave de aquele temporizador. Aquele temporizador que era um relógio que tinha lá na chave, lá que a camarada coisava. Os camaradas, para consertar um micro-ondas lá em Campina Grande, na década de 70, ele jogava dentro de um ônibus e mandava para São Paulo. Primeiro que eu consertei, aquela coisa toda, começou a chover. O cara mais inteligente. Era nada, micro-ondas não tinha. Micro-ondas naquela época não queimava o magnetron, não estourava. Não estourava capacitor, não queimava coisa, era só aquela chave que você girava ali para botar o tempo, que ali era a coisa que dava defeito ali. E aquilo ali eu desmontava aquilo ali, tudinho ali, pá, pá, ajeitava, tudo era mecânico, botava de volta no lugar, tava o micro-ondas funcionando. Daí a pouco aí a turma chegou, foi descobrindo aquilo ali. Naquela época não existia curso, não existia internet para você procurar na internet como é que eu conserto isso, aquilo, aquilo outro. Não. Eu aprendi foi conta própria. Tenho um irmão que era eletricista, instalador de prédio. Eu comecei a fazer coisinha mais ele. Me acidentei uma época, passei um ano, quebrei a parte da coluna. O médico disse que eu ia ficar de cadeira de roda pro resto da vida. E ali eu comecei a estudar, olhar para a instalação elétrica da minha casa, ver como era que uma coisa funcionava. Daí a pouco me arrastei dentro de casa, comecei a fazer alguma coisinha. Apareceu uma revista chamada Beabá da Eletrônica. Era o que você tinha para você aprender. Era o beabá da eletrônica. Ali eu aprendi a fazer uma fontezinha. E ter um bicho disso aqui era a coisa mais difícil do mundo. Comprar um troço desse aqui nos anos 70 era para quem tinha dinheiro, camarada. Testar era com uma lâmpadazinha de 6 volts ali, que estava ali, saía testando. O livro. O camarada chega e vai testar hoje na internet aqui. Tá dando 6 volts, aí tem que pegar aqui e mostrar pro camarada, ó, 6 volts. Você tem que acreditar no cara que tá fazendo serviço. 6 volts, tá errado. Você tem que acreditar em mim, eu não preciso pegar, tá segurando aqui com duas mãos aqui, para te mostrar aqui. Afinal de contas eu aprendi com livros, e o livro, ele simplesmente dizia, se você fizer isso assim, vai acontecer assim. E eu acreditava naquilo ali, eu fazia do jeito que tava no texto do livro. E aquilo ali realmente acontecia.
Quer dizer, foi uma época difícil, que só aqueles mais inteligentes, não vou dizer que eu sou inteligente, mas só os mais esforçados se sobressaíam. Hoje em dia as pessoas querem uma profissão, é uma facilidade grande. Eu dei aula de eletrotécnica em cursos vocacionais pelo o município. Muitas crianças, muitos jovens iam ter aula comigo, para aprender uma profissão. Eletrotécnica era vocacional. Então o camarada estudava ali 6 meses ali. Não, eu acho que eu não sou vocacionado para isso não. Aí o próprio município já dava mecânica de moto. Aí o camarada fazia 5 cursos, ali ele escolhia um. E tem a internet hoje para ajudar o camarada. Mas a internet também tem muitas besteiradas, muitas mentiras. Camarada que não aprendeu a consertar alguma coisa ontem pela internet, já sai gravando coisa, inventando e as pessoas incautas que estão querendo começar, querendo ter uma profissão, alguma coisa. Você vê toda essa minha bagunça aqui, toda essa bagunçada aqui em cima da mesa, porque eu trabalho, pô. Eu trabalho. Você não vai ver eu chegar e ver eu com um painel cheio de chavezinha aqui, tudo bonitinho aqui atrás de mim aqui, e eu com a câmera aqui gravando com aquele monte de instrumento ali, parece que nunca saí do lugar. Se eu quiser, eu posso pegar um monte de ferramenta aqui, ó. Pá, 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 e chegar na frente com as ferramentas, fica lá. Pegar um livro cheio de teorias e começar ali ditando as teorias que eu estou vendo ali no livro, um monte de ferramenta lá atrás de mim lá, e todo mundo. Oh, o cara tem muita ferramenta. O cara, não, eu também tenho muita ferramenta, mas todas elas estão trabalhando, elas estão tudo jogadas aqui por cima da mesa aqui, ó. Não tem espaço para, eu não tenho ferramenta bonita porque todas são sujas, todas estão. Então é isso aí, gente. Isso aqui não gera energia, não existe terra quadrada, terra. Isso aí não existe. Vamos abrir mão dessas teorias que a gente coloca por aí. Vamos ser felizes. Valeu, um forte abraço. Dê um likezinho se você gostou, e se não gostou, dê um dislike, que eu não vou morrer por isso. Se inscreva no nosso canal, que eu me inscrevo também no seu. Não esqueça, vá lá nas configurações do seu canal e coloque lá para quando você se inscrever num canal, a pessoa lá saber quem se inscreveu. Porque cada pessoa que se inscrever no meu canal, eu vou lá e me inscrevo no dele também, mesmo que eu não goste dos conteúdos dele. Mas a reciprocidade. Mas muitas vezes a pessoa se inscreve no meu canal, eu vejo que tem um inscrito, mas não sei quem é o inscrito. Muitas vezes é até uma pessoa que tem alguma coisa boa para mostrar, mas eu não sei quem é aquela pessoa, porque nas configurações do camarada, as inscrições dele são privadas. Se você tornar público, na hora que você se inscrever no meu canal, aí eu vou ver lá. Fulano de tal das graças, apareceu o nome do seu canal, se inscreveu no seu canal. Aí eu vou lá no seu canal. E pá, me inscrevo lá também e fica tudo jóia. Valeu, gente. Obrigado. Não desligou, não? Ai, acho que eu vou ter que trocar o botão da câmera aqui. Rapaz, mais um trabalho pra mim. Oxe.